Olá, ouvinte das rádios Universitária FM 99,9 MHz e Paulo Freire AM 820 kHz. E você que nos acompanha pela transmissão ao vivo no Facebook. Quando o novo coronavírus chegou ao Brasil pelos aeroportos no início de março, a Covid-19 atingia principalmente pessoas brancas e das classes média e alta no Brasil. Em poucas semanas, a doença se espalhou pelas periferias das grandes cidades brasileiras, atingindo a população negra e periférica, que mais depende do Sistema Único de Saúde, o SUS. A desigualdade social e racial no Brasil, escancarada ainda mais pela crise da pandemia do novo coronavírus, expõe as dificuldades da população preta e periférica. Eu sou Paula Reis, jornalista e professora do Departamento de Comunicação Social da UFPE. E estarei com você nesta série especial do Saúde é o Tema sobre a pandemia do novo coronavírus. Enquanto durarem as recomendações de distanciamento físico, vamos realizar o programa remotamente de casa, entrevistando nossos convidados também de suas casas. Portanto, pode haver alguns probleminhas técnicos. Lembro que, além de ser veiculada nas rádios universitárias FM e AM da UFPE, e ao vivo pelo Facebook, esta edição também fica disponível no formato de podcast nas plataformas digitais. É só procurar Saúde é o Tema, Coronavírus, para encontrar o podcast na plataforma de sua preferência. Nesta quinta edição do Saúde é o Tema, especial Coronavírus, sobre as questões étnico-raciais na pandemia da Covid-19, vamos conversar com a epidemiologista, sanitarista e pesquisadora em saúde da população negra e da saúde da mulher negra, Rose Santos. Olá, Rose, obrigada pela disposição em participar da nossa discussão de hoje. Olá a todos e todas, boa tarde, eu que agradeço. Espero a gente ter um bom papo. O teu sonho, o áudio ainda está um pouquinho baixo, se puder, aumentar um pouco para a gente ouvir melhor. Convidamos também para a nossa conversa a assistente social, coordenadora do Serviço Integrado de Saúde, SIS, e ex-secretária de Políticas Afirmativas da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Social, Ângela Nascimento. Seja bem-vinda, Ângela. Obrigada pela participação conosco aqui hoje. Boa tarde, eu agradeço o convite e considero uma oportunidade ótima da gente estar debatendo esse tema tão importante para a nossa população. Ângela, um levantamento do Ministério da Saúde aponta que o número de casos da Covid-19 entre pessoas negras e pardas é menor que entre brancas, mas o número de óbitos é maior. Por quais motivos a população negra tem um número maior de óbitos que a população branca? Veja lá, nós temos uma realidade nas condições de vida e saúde da população negra e que elas estão, nesse momento da pandemia, exacerbando tais desigualdades. Por exemplo, no caso o fato da nossa população, tanto nacional quanto estadual, ser em sua maioria negra, infelizmente, ela ainda está submetida a condições territoriais de habitação, de acesso baixo a saneamento, acesso ao sistema de esgoto e água, em percentuais muito menores que a população branca que habita a maioria dos bairros de classe média e alta. Então, no caso, com o crescimento da pandemia, na verdade, com o processo de migração da pandemia dos bairros do centro, dos bairros de classe média para a periferia, a Covid está encontrando uma população bastante vulnerável a todas essas condições, inclusive do ponto de vista da comunicação e do acesso a uma comunicação pautada em fontes seguras. Então, isso é um dos elementos que tem levado a um aumento dos óbitos, na verdade, a um aumento dos óbitos por parte da população negra em relação à população branca,
que têm conseguido sair dos hospitais com tratamento, né? É a população branca que tem acesso aos planos de saúde. A população negra, ela percentualmente, a maioria usa o Sistema Único de Saúde, né? Então, isso é um dos elementos. Ângela, se puder, a sua câmera está cortando um pouquinho seu rosto. Isso, melhora. E, Rose, você poderia também acrescentar essa pergunta, essa relação que o número de óbitos entre a população negra é maior do que na população branca? Não. A gente não está ouvindo a tua voz. O áudio está com algum problema, Rose. O microfone está desligado. Olha, a gente está fazendo um programa remotamente de casa, por isso que o ouvinte está vendo essas falhas técnicas, que é normal. Pronto, vamos ver se Rose... Se podemos ouvimos Rose agora. Pode falar, Rose. Consegue me escutar? Agora melhorou. Vamos lá. Melhorou, né? Pronto. Sim. Então, vamos lá. Vou segurar aqui. Porque certo. É tudo muito, como você falou, incipiente. A gente está nesse processo, né? Que é necessário. Então, eu queria também começar, né, saudando a minha companheira, né, de ativismo na saúde da população negra, da mulher negra, Ângela Nascimento. Um cheiro grande. É bom estar com você, fiquei feliz quando eu soube que você estaria conosco. Então, quando a gente pensa na questão da mortalidade relacionada à Covid e à saúde da população negra, a gente precisa considerar que os números que a gente tem hoje, atuais, eles demonstram, né, um atual crescente de óbitos, de mortes, né, dentro dessa população. Então, o que Ângela traz é só para reiterar o que Ângela trouxe agora recentemente, que esses óbitos e essas mortes, eles têm crescido principalmente intradomiciliar, dentro dos domicílios, né, o que a gente chama de óbito domiciliar, e a população negra, ela vem aí trazendo uma expressividade dentro desses dados. E isso também vai reverberar e tem uma ligação com o que a gente chama de comorbidades, né? E aí a COVID, ela tem uma relação com essa questão da comorbidade para o agravamento, para o que a gente chama de SIRAG, que é a síndrome respiratória aguda e grave. E nessa população tem crescido muito e é importante que a gente dialogue, que a gente comece a ter um pouco mais de apropriação desse dado. Então, é bem real. Sim, nos balanços de ação da pandemia no país, O Ministério da Saúde não costuma dar dados sobre raça e cor de pessoas que confirmaram a Covid-19. Dados sobre raça e cor são divulgados semanalmente em boletins epidemiológicos do Centro de Operações de Emergência do Ministério da Saúde. Além disso, poucas secretarias estaduais de saúde informam esses microdados, como é o caso de Alagoas, Amazonas e Espírito Santo. Como vocês avaliam a falta de transparência e de que modo ela impacta na saúde da população nesse momento da pandemia, especificamente? Quer começar, Rose? Sim, Rose. Pode ser? Então, então vamos lá. A gente está falando da questão do quesito cor, né? Do quesito raça-cor. É importante trazer para as pessoas, porque algumas pessoas não têm propriedade, né, de que o quesito raça-cor é um dado que ele tem extrema importância dentro dos sistemas de saúde, dos formulários, né, que ele tem aí cinco perguntas, na verdade, cinco raça-cor, que é branca, parda, amarela, indígena e preta. E essa pergunta que é feita para preenchimento desse formulário é feita de forma autodeclarada. Então, a pessoa que, o paciente, né, a pessoa que está sendo consultada, ela precisa responder, né, de acordo com essa autodeclaração, né? O profissional, ele não pode, né, jamais preencher de acordo com o que ele visualiza, porque essa é uma pergunta que deve ser respondida pelo usuário, pelo paciente, pela pessoa. E aí, esse quesito raça-cor, a gente tem um processo histórico, né? Eu acho que a Angela depois pode falar um pouquinho da implantação e implementação do quesito cor aqui no Brasil, que hoje a gente chega
né, perante uma pandemia, o quesito raça cor já tem muitos anos aqui no Brasil que foi implantado, mas a gente se depara com o que chamamos de racismo institucional dentro dos serviços de saúde, e a gente tem a dificuldade, né, da transparência desse dado. Então, assim, tanto da questão do profissional ele reconhecer esse dado como um dado que tem relevância, né, quanto também de algumas, dentro do setor de vigilância, de algumas vigilâncias epidemiológicas, o processamento desse dado, ele não vem com tanta, vamos dizer assim, tão explícito, né, que a gente chama de dados desagregados. Porque quando a gente traz um dado em bloco, a gente acaba mascarando, e é o que a gente chama de subnotificação, e as populações vão se perdendo dentro desses dados. Então, é de extrema importância que as vigilâncias, né, de todos os municípios, dos estados, elas tragam, né, os dados sobre a raça cor dessa população, tanto no adoecimento, que a gente chama de morbidade, quanto na mortalidade dessa população, né? E aí desagregando esses dados, né? E aí essa questão de desagregar é trazer algo bem desmembrado. Então, é nesse sentido que a gente trabalha, né, pensando a questão da saúde da população negra. E aí, Ângela... Veja bem, uma das dificuldades associado ao baixo preenchimento e à transparência no preenchimento tem sido exatamente, tem impedido, por parte das instituições, sobretudo da pesquisa, um lugar de relevância para o que o perfil de saúde da população negra. Então, ele ainda não é tratado com a importância epidemiológica que outros dados, né? Então, ao longo da sociedade, graças ao movimento negro e dentro dele o movimento de mulheres negras, a pauta da saúde, a importância do preenchimento do quesito raça-cor, ela entrou para o SUS a partir da Política Nacional de Saúde Integral da População Negra. Entretanto, ela ainda é vista de forma... com uma questão menor. E isso faz com que a gente perca e muito o entendimento, os fatores explicativos que mostram esse conjunto de dados, que se a gente está na pandemia e muita gente negra, que é a soma de pretos e pardos, está morrendo e vai morrer, mas a gente já tem esses dados também para todas as faixas etárias, é a população negra que mais morre de morte precoce, sempre. Então, como que um elemento tão importante para a política de saúde ainda é tratado como algo pouco relevante? Isso é um problema. Especificamente agora... na pandemia, dispor de dados, né, sobre raça, cor, condições socioeconômicas das pessoas infectadas pelo coronavírus, de que forma isso tornaria a gestão da emergência da saúde pública mais eficiente? Ângela. Veja bem, tem um dado muito importante, que eu inclusive sugiro que as pessoas vejam, que foi a palestra do doutor Adelson Araújo, no dia 4 de maio, que está no Telesaúde, sobre a situação das pessoas com anemia falciforme, das doenças falciformes, no contexto da COVID-19. Aqui em Pernambuco, nós temos um percentual significativo de pessoas com doença falciforme, sobretudo com anemia falciforme, e, em sua maioria, pessoas negras, né? Sintomas da anemia falciforme, como, por exemplo... tosse, febre, até a síndrome torácica aguda, dor no peito, ela pode ser confundida nesse contexto da COVID-19 com a COVID. Então, o que o doutor Adelson traz é a importância de se reconhecer as pesquisas sobre anemia falciforme e o quanto esses estudos e pesquisas podem estar orientando os procedimentos na hora que uma pessoa, nesse contexto, que apresenta um quadro de dor extrema, pode ser confundido com COVID. E o isolamento desses pacientes, que é super necessário, inclusive algum medicamento que ajude para que ele não vá aos hospitais nesse contexto, né? Então, acho que é um elemento assim, muito importante.
o reconhecimento desse perfil epidemiológico e que também foi construído socialmente, né? Sim. Rose, sobre essa questão da anemia falciforme, né? A gente ia falar lá na frente, mas como a gente já entrou nesse assunto, como é que você vê aí essa questão com a COVID-19, né? E qual a orientação para essas pessoas? Então, é importante reforçar... Tem que falar um pouco mais perto do microfone, que está muito baixinho. Que a doença falciforme, ela é uma doença hematológica, né, onde ela traz dentro do seu percurso, né, a relação dela com a COVID, mas é importante a gente trazer que é uma doença hematológica hereditária, que tem uma prevalência na população negra, né, Ângela? Aonde a gente tem essa prevalência e é uma doença que requer um cuidado, né, um reconhecimento, né, como a Ângela trouxe, para essas pessoas. E aí, quando a gente vai fazer, pensar nessa população e nessas pessoas com doença falciforme, existem várias alertas que precisam ser, né, ligadas, né, desde a questão da sintomatologia, né, a partir do cuidado também, porque, assim, uma ida de uma pessoa até uma urgência, né, com doença falciforme, até uma urgência, nesse momento, ela traz algumas ameaças, né, de contaminação, de infecção, através do COVID, do novo coronavírus, mas essas pessoas, muitas vezes, elas precisam ser hospitalizadas, né, porque elas têm um fator de adoecimento e de hospitalização muito acentuado. E aí, pensar a COVID para a população, as pessoas com doença falciforme, é também entender que essas pessoas, elas vão precisar, né, ser acolhidas e serem reconhecidas dentro desses serviços, né, porque elas já carregam um estigma em algumas unidades de saúde, serviços de saúde, que elas são viciadas em remédios para dor, né? Remédios que são analgésicos, desde do mais simples ao mais complexo. Então, esse estigma que essa população carrega, que a gente também tem uma relação com o racismo, né, institucional, e o racismo que a maioria dessas pessoas são negras, não são, população negra, são as pessoas negras. Então, nesse momento, ele se acentua. Nesse momento ele se agrava. Então, assim, a preocupação para essas pessoas, ela redobra agora diante da COVID. E também para as pessoas com doença falciforme com COVID. Porque eu tenho acompanhado algumas pessoas, assim, em outros estados que estão com COVID e têm, né, a doença falciforme. Para elas é um fator agravado. Então, assim, como é que hoje a ciência, a medicina, né, será que já existem pesquisas? A gente tem doutor Adesso, né, que é um médico hematologista aqui em Pernambuco, inclusive reconhecido no mundo, né, que tem está, né, não só ele, mas como outros profissionais de saúde que estão se dedicando justamente a pensar nesse contexto para essas pessoas, né, que são pessoas que teoricamente, assim, na prática, na verdade, são pessoas que têm dificuldade de acesso ao serviço de saúde, até porque as pessoas com doença falciforme hoje elas têm um centro de acolhimento, que é o EMOP, que está sobrecarregado, e a gente, nessa centralização, deixamos que essas pessoas muitas vezes transitem nas redes de atenções municipais, no qual um atendimento mais simples, né, eu falo isso de acordo com a rotina, essas pessoas possam ser atendidas. Então, assim, é um momento também de voltar os olhares dentro do que é a saúde da população negra, do que é o globo dessas. Desse contexto de pensar política de promoção à saúde dentro da população negra, é também reconhecer essas pessoas como pessoas que merecem um cuidado, né? É falar de equidade. Equidade em saúde é isso. Você que nos acompanha pela transmissão ao vivo no Facebook, siga conosco comentando, enviando perguntas, curtindo e compartilhando. Interaja com a gente. No Saúde é o tema de hoje, estamos falando sobre as questões étnico-raciais na pandemia da Covid-19. E para falar sobre isso, contamos com a presença da epidemiologista, sanitarista e pesquisadora em saúde da população negra e da saúde da
Mulher Negra, Rose Santos, bem com assistente social, coordenadora de Serviço Integrado de Saúde, SIS, e ex-secretária de Políticas Afirmativas da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Racial, Ângela Nascimento. Enquanto durarem as recomendações de distanciamento físico, vamos realizar o programa remotamente de casa. Ângela, proporcionalmente, o Brasil ainda faz muito pouco teste do novo coronavírus, especialmente no sistema público de saúde. A subnotificação é apontada, então, como um dos problemas que o nosso país enfrenta nessa pandemia. Aproximadamente 2/3 dos brasileiros que dependem do SUS são pretos e pardos. Existe, de alguma forma, uma subnotificação maior dos casos da Covid entre a população negra quando comparada com a subnotificação da população em geral? Sim, sem dúvida que existe. Agora, anterior a isso, eu gostaria de tecer rápidos comentários sobre a própria atuação do governo federal em relação à pandemia, se possível, porque meu estarrecimento, eu vi o jornalista Inácio Ramonet, que é o editor do Le Monde Diplomatique da Espanha, trazer o caráter de previsibilidade da pandemia. O que isso significa? Foram apresentados relatórios sobre a possibilidade da pandemia, que ela já estava prestes a acontecer, relatórios da CIA, relatórios feitos dentro do Pentágono e entregues ao presidente Trump, e um importantíssimo informe da OMS, chamado O Mundo em Perigo. Esse informe da OMS traz a pandemia como uma possibilidade real e traz a responsabilidade dos governos, dos governantes, para planejar, inclusive com as suas comunidades, como isso seria feito. Aí, quando a gente está falando em população negra, é estarrecedor que essas informações que foram passadas em setembro de 2019, no G20, no G7, em várias instâncias, né, não tenham sido consideradas devidamente pelo governo federal para planejar o enfrentamento da epidemia. Então, quando a gente pensa na subnotificação, com certeza que ela é um problema. Mas, assim, me estarrece o fato de ter uma previsibilidade do que ia acontecer. Então, é gravíssimo. Uhum. Rose, gostaria de complementar. Inclusive, eu posso até, assim, só para colocar mais uma informação, mais uma pergunta nessa pergunta, nesse assunto, será que a falta de dados étnico-raciais deixou de fora as comorbidades da população negra e, portanto, deixou a população negra fora dos grupos de risco, divulgado amplamente pela mídia? Então, eu queria só complementar a questão da testagem, né? Sim. Você perguntou essa coisa da... como é que se dá a testagem para a população, né? Muitas pessoas têm falado em testagem em massa, testar toda a população. É preciso que a gente entenda, que a gente se debruce em alguns estudos, né, que vêm de outros países que já vivenciaram a pandemia, né, recentemente. Né? E aí eu trago uma pesquisa recente na Austrália, né, de um grupo de pesquisa em epidemiologia, que fala sobre essa questão da eficácia da testagem. Né? Porque assim, a gente sabe que é quase impossível testar toda uma população. A gente vai ter aí, né, um dado que vai ser mensurado acerca de um número populacional e que a gente não vai conseguir dar conta de todo esse número, né? Então, a gente vai aplicar aí uma expectativa de resultados que pode ser, não pode ser fidedigno, né? Pode ser algo que venha a trazer mais subnotificações e não notificações. Então, essa é um alerta que o estudo, né, esse estudo faz da Austrália, né, desse cuidado na testagem em massa, que é preciso analisar de fato se essa população ela tem vários parâmetros e vários cálculos, né, populacionais. É preciso fazer um estudo muito profundo. E eu acredito que aqui no Brasil a gente tem capacidade de fazer esses estudos, mas a gente ainda está num processo
também como outros países, como a Itália, que não conseguiu testar em massa, como a China, a gente ainda está nesse processo de apropriação dos dados epidemiológicos acerca da Covid. Uma outra questão da testagem é porque a gente não tem hoje, por exemplo, reagente suficiente para todo mundo, né? É um insumo que ele hoje se torna escasso e de repente a gente começa a usar a testagem rápida, que tem se alerta e tem se estudos mostrado que a testagem rápida ela tem um potencial muito alto de falsos negativos, né? O que são exames falsos negativos. Então você faz a testagem e ali dá negativo, no entanto você está infectada, você está com corona, né? com a Covid. Então assim, essa pessoa ela vai se expor, então a exposição dela, né, pode aí gerar mais contaminações e infecções. Então, assim, tem-se essa alerta também para os testes rápidos, embora alguns países e alguns estados do Brasil tenham utilizado. Falando por Pernambuco, a experiência que eu vivencio, a gente tem um cuidado com essa testagem rápida hoje em Pernambuco, né? A gente está liberando essa testagem apenas para casos de pessoas que já deram positivo, que já estão, né, no processo de tratamento da Covid, ou estão em domicílio, ou estão hospitalizadas, e fazer essa testagem para medir o que a gente chama de GGGM, né, que são enzimas que a gente vai aí, né, medir o potencial da carga viral, da replicação viral no sangue, né, no organismo, na verdade, da pessoa, como é que esses anticorpos e GGGM estão reagindo, né, perante a presença viral. Então, assim, são questões que eu trago para que a gente possa, né, porque as pessoas ficam nesse movimento que elas, obviamente, a mídia traz muitas informações. E aí, fazendo só um link de forma bem breve, da importância dos dados da população negra dentro dos boletins epidemiológicos. Isso. E de forma desagregada. Então, assim, a partir do momento que a gente começa a visualizar essa população, a gente vai começar a traçar estratégias de ações e atividades dentro das comunidades de prevenção e curativa, né? E a rede começa a se reorganizar. Então, é a partir desses dados que a gente começa a perceber onde é que se tem mais, em que comunidade se tem mais óbitos por mulheres negras, jovens negros, como é que eles estão sendo hospitalizados? Será que eles estão tendo uma recuperação no tempo que é preconizado pelos estudos, né, pelas pesquisas? Ou eles estão indo rapidamente, evoluindo para UTI, óbito? Então, assim, são esses dados que a gente necessita, né, para que a gente possa também estar contribuindo, né, detalhe, é só lembrar isso, porque eu vi um comentário de um crítico, né, que passava a impressão de que a gente apenas queria saber números, né, de que nós, pesquisadoras, né, Angela, queríamos apenas nos visualizar em torno dos números, mas a gente fala de uma epidemiologia social, né, de uma epidemiologia qualitativa. Não apenas quantitativo. Quantitativo é importante, mas a gente vai trazer essa epidemiologia para um contexto sociológico, pensando na questão das iniquidades raciais, né, e da equidade em saúde, mais ou menos nesse sentido. Inclusive, só para acrescentar, até mesmo para esse momento, nós temos muitas dificuldades em obter os dados, né? Para esse programa especificamente, como você fazer uma análise de como é que está o crescimento das pessoas adoecidas com a Covid na periferia? E, além de tudo, nós temos uma população que é ela que está no trabalho informal, os homens que estão no serviço de entrega, as mulheres negras, em sua maioria, que ainda estão, apesar das providências que o governo do estado tomou agora nesse período lockdown, mas a gente sabe que tem empregadas domésticas que estão trabalhando, né? Então, o grau de exposição. A gente vê nas imagens das mídias, jornais, etc., a população negra nas ruas. E aí você também percebe que é ela que ultimamente eu quero dizer, o fenômeno do crescimento das igrejas neopentecostais, também contém um número grande de pessoas negras e que tem sido envolvida nessa falácia de um discurso de que nós não estamos vivendo um problema de saúde grave. Então, tudo isso
afeta, envolve a população negra, e a gente, na hora de ter os dados para analisarmos, por exemplo, como é que as mulheres que estão agora para parir, que é a mulher negra que mais morre de morte materna, como é que estão as condições de atendimento, de assistência ao parto, ao pré-natal, nesse contexto? E com relação à violência, que a gente está aí com uma série terrível de assassinatos contra a juventude negra. Aí, como é que essa realidade brutal, como é que ela pode ser minimamente considerada a partir do cuidado qualitativo do indicador, né? Racial, étnico-racial, que eu também acho que é importantíssimo a gente falar da questão indígena. Mas vamos lá. Sim. Chegou uma pergunta aqui. De Ana Sofia Maciel. Rose, nesse caso, como podemos confiar em um resultado positivo? Existe grupo ou situação onde o teste rápido é válido? Uma pergunta para a Rose. Pronto, então, como eu havia falado... Fale mais perto do microfone, por favor. Quer sim. Então, como eu havia citado, é preciso a gente avaliar vários parâmetros, várias dinâmicas, né? O teste rápido, ele tem que ter um período, né, pós-exposição, na verdade. Primeiros sintomas, por exemplo, a partir do terceiro, quarto dia dos primeiros sintomas, né, para se fazer essa testagem. Assim também como o teste, que é o teste mais tradicional, mais convencional que a gente tem utilizado, que é o RT-PCR, que é através de swab naso-oro, né, faringe. É importante que se, ao entrar em contato, ou seja, se você tem a necessidade de fazer uma testagem, você quer fazer uma testagem rápida, obedecer ou, na verdade, escutar ou pesquisar, né, os órgãos sanitários, né, que estão aí responsáveis, ou seja, um médico, procurar orientações da saúde, das equipes de saúde, para você fazer essa testagem. Porque a preocupação é... que já se tem, eu já ouvi falar, não sei se isso é real, que em farmácias já se vende a testagem rápida, né? Então, até que ponto a gente vai controlar essa questão da dinâmica de um teste? Um teste não é uma coisa simples, não é uma coisa, não é um comprimido que a gente vai, recomendado pelo médico, vai numa farmácia e compra, não é algo... Então, assim, um teste, ele requer toda uma dinâmica de uma vida, ele vai decidir, provavelmente, o curso dos seus dias por frente, né, a vir. Então, assim, é importante que, ao fazer uma testagem rápida, se for recomendada pela equipe de saúde, ou se você quiser fazer essa testagem rápida e tiver acesso, entrar em contato com alguém, com um profissional de saúde, até mesmo com a Secretaria de Saúde, e, né, que são os órgãos, as secretarias de saúde são órgãos responsáveis, né? E procurar saber como é que é essa dinâmica dessa testagem, a partir de que dia, de que forma você vai fazer, se precisa repetir. Tá bom? Porque, assim, eu me preocupo enquanto pesquisadora, eu também, dentro do meu curso de experiências, eu já vivenciei muito essa dinâmica de laboratório, porque eu sou bióloga, então já passei um tempo dentro de rotina de laboratório, e, assim, teste não é uma coisa que a gente vai na esquina, na padaria, entendeu? E faz. A gente precisa de toda uma certificação. Né? A testagem rápida, por exemplo, que a gente tem para outras patologias, para outras doenças infecciosas, por exemplo, que a gente chama de sorologia, é dentro da unidade de saúde, da rotina, por exemplo, sífilis, hepatites, a gente não disponibiliza na farmácia, entendeu? Então, assim, é preciso que você vá até a unidade de saúde ou um mutirão de saúde, mas são profissionais de saúde que vão fazer essa testagem. Então, é essa a nossa preocupação. Uma coisa é o profissional de saúde fazendo essa testagem, uma coisa é você comprando na farmácia e você indo para casa realizar. Então, assim, é só questões de reflexões para que a gente possa estar antenada e sempre procurar uma fundamentação, né, e um respaldo dos órgãos sanitários. Né? Você que nos acompanha pela transmissão ao vivo no Facebook, siga conosco comentando, enviando perguntas, curtindo e compartilhando. Interaja com a gente. No Saúde é o Tema, especial coronavírus de hoje. Estamos falando sobre as questões étnico-raciais da pandemia da Covid-19.
Para falar sobre isso, estamos com a epidemiologista, sanitarista e pesquisadora em saúde da população negra e da saúde da mulher negra, Rose Santos, e também com a assistente social, coordenadora do Serviço Integrado de Saúde, SIS, e ex-secretária de Políticas Afirmativas da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Racial, Ângela Nascimento. É, uma questão que a gente percebe é assim, a desigualdade social, não é, é tão grande, se reflete na qualidade de moradia, né, das pessoas, e muitas vezes o isolamento em casa, é, às vezes nem é possível, muita gente morando numa casa pequena, minúscula, né, como é que enfim, essas questões de desigualdade social, né, expõem essa população negra e periférica e ao mesmo tempo, o que dizer para essas pessoas, que cuidados elas devem tomar apesar de todas essas falta de condições ideais, não é, de se proteger, de fazer esse isolamento, principalmente em casos que deram positivo e que a pessoa tem que ficar em casa. É, Ângela, pode começar? Posso começar. Veja, a campanha, lógico que ela faz todas as recomendações pelo isolamento, já que ele é uma ferramenta fundamental, né? Agora, a gente tem que ver também a realidade da nossa população, que tem condições de habitabilidade no conjunto da periferia bastante precárias. Então, o que eu tenho visto dos grupos que eu tenho acompanhado é o quanto a solidariedade da própria comunidade tem sido um elemento para ajudar essas famílias a se reorganizar, né? Incluindo tanto os cuidados com a saúde, com a introdução da própria cultura afro-brasileira, indígena, né? De promover o acesso a ervas, de promover o acesso a canais de cuidados terapêuticos, porque a gente também está percebendo o grau de ansiedade, né, que toma conta dessa população. Imagine uma mulher negra, chefe de família, com vários filhos, como a gente tem visto, né, num cubículo, numa casa, sem água, sem condições de higiene, né, e ainda tendo que desenvolver atividades com as crianças. E muitas vezes, como também a rede feminista tem trazido, é submetida a formas de violência terríveis. Então, a gente tem visto que, infelizmente, assim, quem tem mais contribuído para amenizar esse quadro tem sido a sociedade civil organizada, né? Então, através dessa rede de solidariedade. Em outros estados, eu tenho visto que a prefeitura, o governo do estado, tem atuado junto à rede hoteleira, o uso de alguns espaços institucionais para abrigar essa população quando ela se encontra com suspeita da Covid, né? Então, como fazer o isolamento? Mas isso não tem sido uma política adotada, cada um adota como tem tido condições, e seria uma coisa interessante. Então, como fazer uso de alguns equipamentos públicos nesse momento, de forma a receber essa população e a amenizar essas condições? Eu acho que a experiência, inclusive, das ocupações, elas podem ajudar nisso, né? Como estabelecer o uso de espaços que não estão sendo utilizados para garantir uma margem de segurança mínima a essas famílias. É o que eu tenho visto, além do mapeamento que está sendo criado e retroalimentado pelas organizações da periferia, né? O SIS está participando, através da Rádio Aconchego, desse mapeamento das ações de solidariedade junto à periferia. Então, eu gostaria que Rose complementasse, que ela tem, inclusive, mais dados a respeito. Bem, eu estava até pensando nessa questão
a gente estava... Rose, tem que falar um pouquinho mais alto, está muito baixinho. É, a gente estava conversando sobre a outra temática, e eu já tinha anotado aqui para a próxima oportunidade falar sobre essa questão do isolamento social dentro das comunidades e periferias, né, nossa, né, na nossa dinâmica enquanto população negra. É, a gente entende que o isolamento social, né, é o melhor remédio, vamos dizer assim, para a gente tentar diminuir a reinfecção e a propagação viral dentro da nossa população. Então, assim, isso é indiscutível, a gente segue as orientações da OMS e dos órgãos sanitários. Agora, é importante que a gente também trate e repense de que forma esse isolamento social se dá dentro das periferias, dentro das comunidades, né? Uma vez que nós temos aí os determinantes sociais na saúde, a ausência de saneamento básico, né, como a Ana colocou, a dificuldade de moradia, de alimentação, né, essa mulher negra, esse homem negro que vem, que está dentro de um contexto, de uma residência, de uma moradia que não oferece para ele, para essas pessoas que moram ali, condições suficientes para que elas possam ficarem em isolamento, ficarem em quarentena. Então, assim, é preciso que os governos, que o Estado assegure que essas populações elas possam conseguir fazer essa quarentena, né? E aí, reiterando que o isolamento social é a melhor forma da gente combater o vírus. Mas a gente também precisa pensar em ações estratégicas, educação e saúde dentro das comunidades, né, para discutir sobre esse momento que nós estamos vivenciando. Porque uma coisa que eu tenho percebido e que as pessoas têm comentado muito é que parece que tem uma coisa que as pessoas não estão conseguindo chegar à informação. É tipo assim, parece que as pessoas não estão acreditando que estamos vivendo uma pandemia, né? Tem muito essa pergunta. Mas será que elas não estão acreditando ou elas ainda não conseguem, de fato, ter informação que chegue para ela de forma qualificada, né? Porque uma coisa é a gente ver na mídia, uma coisa é circular uma informação de forma geral. Outra coisa é a gente ter, né, dentro das comunidades, debates, que a gente sabe que hoje essa coisa da proximidade, da aglomeração é com dificuldades, mas pelo menos ações e atividades, né, que algumas ONGs e algumas instituições e coletivos de mulheres e coletivos mistos têm feito, né, dentro dessas comunidades, tentando assegurar, né, mínimo de sobrevivência para essas pessoas. Então, porque quem está dentro desse contexto social, das comunidades, principalmente periféricas, sua maioria é a população negra, são pessoas que vivem, por exemplo, sobrevivem do trabalho informal. Eu estava aqui lendo uma pesquisa do Rio Grande do Sul, que a maioria dessas pessoas que estão, né, que moram nas favelas, elas sobrevivem do comércio informal. E nesse momento, o comércio informal, ele praticamente parou no Brasil. Então, como é que você está dentro da sua casa, né? Tem todo um contexto que aí vem a questão da saúde mental dessas pessoas, que é preciso, né, ser observada, porque uma vez que eu estou dentro de casa fazendo isolamento, mas eu não tenho alimentação, eu estou pensando em como é que eu vou sobreviver daqui para frente, como é que a gente, se tem emprego, se não tem, aí vem o recurso emergencial, eu não consegui receber, enfim. Então, assim, tem todos esses parâmetros, né, Angela, que a gente vai precisar ir trazer nesse momento. É trazer o isolamento social para essas populações como um remédio, né? A quarentena, os cuidados com máscaras, com higiene. Mas, assim, é pensar que como é que eu vou recomendar a questão da lavagem das mãos para essas populações se eu tenho uma intermitência de água muito acentuada, né? Algumas comunidades não têm água, passam 20, 30 dias sem água. Então, como é que essas pessoas vão lavar as mãos? Como é que elas vão fazer o processo de higiene, né, adequado, que é recomendado pelos órgãos sanitários? Então, são parâmetros que a gente chama de DSS, né, que são os determinantes sociais na saúde, que para a população negra recai de uma forma muito, muitas vezes, violenta, e muitas vezes essa população ela paga, infelizmente, com, né, a morte, né? Os nossos corpos eles são, né, violentados aí. E é isso. Sim. Eu gostaria de acrescentar com relação ao acesso aos recursos emergenciais, né? A crueldade que está sendo vivenciada por nossa população. Nós temos uma Constituição que assegura os direitos sociais, né? Nós temos condições de pobreza que têm aumentado,
As pessoas estão, de fato, sem acesso a alimentos, né? E na hora de se liberar um recurso que nem se queria com esse valor, que é um valor abaixo do salário mínimo, né? É, está sendo uma verdadeira, é uma outra pandemia, né? É um momento, assim, de extremo sofrimento. Você vê nas filas mulheres grávidas, crianças, e se você observar quem está na fila do auxílio emergencial, né? Então, não é possível que um país que tenha acumulado tantas estratégias de políticas públicas não saiba organizar o acesso a um recurso desse, com tanta experiência que a gente tem. Então, nós percebemos que há também um viés aí que vem junto das políticas neoliberais, né, de levar essa nossa população para um lugar completamente destituído de qualquer direito, né, para não dizer, para não falar da necropolítica, agora. Mas é muito sério, né? É muito sério. Em 2000, a Política Nacional de Saúde Integral da População Negra entrou em vigor. A política em questão entende o racismo como determinante na saúde da população negra. 11 anos depois, apenas 28% dos municípios incluíram as medidas da política no planejamento de saúde. Quais os impactos da falta dessa política justamente nessa crise de saúde pública gerada pela Covid? A situação estaria certamente muito diferente se ela tivesse sido aplicada, não era? Rose e depois Ângela. Sim, não resta dúvida, né? A gente não, essa política, quando ela foi implantada justamente para se repensar, né, o racismo como algo estrutural dentro dos serviços de saúde, né, que é um dos marcos da Política Nacional de Saúde Integral da População Negra. E tem como estratégias, né, tem como, como marca justamente o combate desse racismo, né, e oferecer para a população qualidade de vida, né, que é, pensando nessa equidade em saúde, oferecer para essa população qualidade de vida, pensando nas suas especificidades, né? E aí, quando a gente fala em especificidades, a gente não vai falar em especialidade, não é algo especial que essa população precisa. Mas a gente tem um processo de reparação histórica devido à escravização desse país no Brasil, né, com nossa população negra, com nós, negros e negras, que rebate e recai sobre a saúde, sobre a nossa saúde hoje, né? Então, a gente tem também a política como algo reparatório, como algo que é importante, né, em municípios que se tenha, principalmente, população negra em maioria, né, que autodeclarada segundo o quesito cor, né, seguindo dados do IBGE, e também, né, nas populações que, mesmo que essa população não seja expressiva na autodeclaração, mas que tenha aí também dados expressivos que apontem um cuidado pensando na equidade para essa população. Então, quando a gente tem, deixa de ter a implementação dessas políticas em alguns municípios e estados, a gente aí vai também deixando o processo do que traz o próprio SUS, que é os princípios básicos para se olhar para as pessoas com reconhecimento. E a política tem como marca esse reconhecimento, né? E não só apenas trazer a questão do adoecimento e morte como um dado único, um dado isolado, mas é oferecer qualidade de vida. É reconhecer, por exemplo, que nesse momento nossas mulheres negras, elas estão se reinventando e usando sua sabedoria popular nas comunidades com aquilo que ela aprendeu das suas gerações, da sua ancestralidade, da nossa ancestralidade negra, né? Isso é saber, isso é dialogar a saúde, o que a educação popular em saúde ela traz como princípio. Então, eu considero de extrema importância nesse momento as cidades que têm a saúde da população negra. Eu acredito que essa política ela vem, né, justamente para repensar não só para a população, para os usuários, mas repensar para dentro de si, da saúde, o que é racismo institucional, o que é que essa população representa, que nós somos quase 90% SUS dependente hoje. O dado é esse, atualmente. Então, assim, se a gente depende, né, unicamente, a maioria da nossa população,
depende unicamente do SUS, desculpa, como é que o SUS está trazendo esse olhar para essa população? Como é que o SUS tem dialogado? O que a gente traz como de extrema importância, né, é essa questão das especificidades para a nossa população. Então, mortalidade materna, por exemplo, na cidade como Recife, tem um índice altíssimo. A gente tem quase 95% de mortalidade materna entre mulheres negras autodeclarada. Né? Então, esse é um dado que chama atenção, não é uma coisa aleatória. Então, mas a dificuldade de se dialogar, de trazer para o processo formativo dos profissionais em saúde, né, que a gente tem essa coisa da sensibilização, né, muitas vezes, mas a gente precisa entender que existe uma lei, existe uma portaria e de que a gente precisa se debruçar diante a questão legal, né, que a política ela vem, né, desde 2006, mas o seu desenho vem desde os anos 90, e aí os movimentos sociais, principalmente de mulheres negras, eu falo aqui por Recife, Recife foi uma das cidades vanguarda, né, no Brasil, e que fizeram e que viram a necessidade de se implantar uma política, né, que tivesse o olhar, mas esse olhar apurado e equânime para essas pessoas. Então, assim, eu faço questão de destacar que algumas pessoas, assim, às vezes têm a impressão de que é algo que vai ser exclusivo, é algo que vai ser segregado. A política não vem com esse propósito, até porque, olhando para a política de saúde da população negra, com reconhecimento, a gente melhora todo o resto das nossas populações, isso, ou seja, das populações isso, não negras. Então, esse é o grande trunfo para se pensar a política de saúde da população negra. Veja só, colocando agora a situação, o crescimento de óbitos, né, na periferia. Quem vai mais morrer são as pessoas negras. Ora, as pessoas negras, como a gente já disse, na assistência em saúde, são em maioria. A Política Nacional de Saúde Integral para a População Negra é, dentro do SUS, uma ferramenta fundamental para o SUS. Ela não é um instrumento para a população negra. Ela é um instrumento que, através do cuidado, do reconhecimento do racismo e dessas desigualdades, ela vai garantir o direito à saúde da população brasileira, gente. Então, quando não se reconhece a sua implementação, o seu marco legal, os seus planos operativos nos estados e nos municípios, a gente tem um percentual mínimo, como você falou, nós estamos, inclusive, contribuindo para que as desigualdades em saúde levem essa população para o aumento da sua mortalidade, a permanência da cronicidade de alguns quadros. E aí eu gostaria de lembrar a importância para a gente da educação permanente, né, dentro da saúde, e sendo da universidade, eu gostaria de lembrar a importância, mas ainda o não reconhecimento na formação dos profissionais em saúde para todos os cursos de saúde da universidade, da Política Nacional de Saúde Integral da População Negra. A questão da equidade, ela vai além. Não é só reconhecer essas iniquidades, mas é o fato de você garantir o direito à saúde e o conceito de saúde como decorrente de vários fatores, inclusive do racismo. O país todo ganharia, certo? Ganharia na redução dessas mortes precoces. A gente está indo para um buraco demográfico terrível. Então, assim, o que eu quero chamar a atenção é para o potencial que essa política traz no sentido das políticas públicas se apropriarem dela, inclusive impulsionarem mais pesquisas, sabe? Então, isso é uma coisa boa. Você que nos acompanha pela transmissão ao vivo no Facebook, siga conosco comentando, enviando perguntas, curtindo e compartilhando. Interaja com a gente. No Saúde é o Tema, especial coronavírus de hoje, estamos conversando sobre as questões étnico-raciais na pandemia da Covid-19. Para falar sobre isso, contamos com a participação da epidemiologista, sanitarista e pesquisadora em saúde da população negra e da saúde da mulher, Rose Santos. Também estamos com a assistente social, coordenadora do Serviço Integrado de Saúde, SIS,
e ex-secretária de Políticas Afirmativas da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Social, Ângela Nascimento. Enquanto durar a necessidade de distanciamento físico, vamos realizar o programa remotamente de casa. Rose, além da anemia falciforme que nós já falamos aqui, a população negra também é muito afetada por doenças como hipertensão arterial, diabetes mellitus tipo 2. Então, como essas doenças podem contribuir para o agravamento da COVID-19? Então, aí é esse grande debate sobre as comorbidades que nós temos aí perante a COVID, né? Então, se a gente for analisar, nós temos comorbidades que são prevalentes na população negra, né? Principalmente diabetes mellitus, hipertensão arterial. A gente tem um evento agora que é o infarto, né? Que são as doenças do aparelho circulatório, que é um evento novo ou não. Né? Nós temos as doenças do aparelho circulatório, né? Do sistema circulatório, respiratório. Então, esses agravos e doenças, eles têm uma prevalência na população negra. E aí, aumenta-se, redobra-se a atenção para essas pessoas, porque, em sua maioria, essas pessoas que apresentam essas doenças são negras. Então, a gente, teoricamente, e quando a gente vai começar avaliando e analisando o curso das pessoas, o histórico das pessoas, o percurso dessas pessoas, né, que vêm com COVID, né, e têm essas doenças e são negras, a gente tem aí um processo mais agravado. Então, a maioria dessas pessoas vão precisar de hospitalização, vão precisar de UTI e vão, muitas vezes, né, passar um tempo hospitalizada e talvez por algum tempo, e também elas vão, né, algumas vão a óbito. Então, a atenção para a saúde, a atenção nesse momento, né, para as pessoas, para a população negra que tem comorbidade, ela precisa ser algo muito bem discutido, muito bem avaliado. A gente tem alguns estudos, né, que traz que a hipertensão arterial na população negra, ela tem uma dinâmica, né, fisiológica diferente do que para a população não negra. E aí existem algumas medicações, por exemplo, que é algo que a gente já discute há muito tempo, e a Ângela com certeza já participou de muitos debates, estando lá no Ministério, junto, né, ao Conselho Nacional, até o próprio Comitê, né, de Saúde da População Negra, que existem alguns medicamentos que eu estou percebendo, por exemplo, que algumas pessoas que estão sendo hospitalizadas e estão agravando, né, no processo de agravamento que a gente chama de SIRAG, que é a Síndrome Respiratória Aguda e Grave, essas pessoas fazem uso desses medicamentos, né? Então, assim, até que ponto a gente também pode trazer essa questão da ciência que a Ângela traz, da educação permanente, de extrema importância da universidade, das pesquisas, também para as pessoas, para a população negra com COVID e com comorbidades, como hipertensão arterial. Porque, com certeza, eu acredito que deva-se ter muitos eventos diferentes. E aí a atenção, né, principalmente depois o fruto dessa pesquisa, desse processo formativo com esses profissionais, vai ser justamente uma qualidade de atendimento no atendimento emergencial para essa pessoa. Um olhar diferente, um olhar, na verdade, um olhar equânime, um olhar apurado e reconhecendo que essa pessoa ela tem algumas especificidades que precisam ser reconhecidas. Então, assim, eu tenho me preocupado muito, sabe? Porque a gente tem pesquisas, inclusive, tanto pesquisas científicas como evidências científicas diversas. A professora Laerte Martins, lá de Santa Catarina, tem um artigo, né, que fala sobre essa questão da medicação, né, de algumas medicações para hipertensão arterial, que na população negra tem um efeito contrário, né, tem um efeito de agravamento. E alguns outros pesquisadores, inclusive o professor Valdemiro, lá também do Sul, ele tem, é um médico, ele tem também se debruçado com comunidades quilombolas que fazem utilização dessas medicações. Então, assim, é pensar que a partir desses dados desagregados da informação, das informações epidemiológicas, desses dados desagregados, a gente visualizando quem são essas pessoas que têm comorbidade, né, trazendo o detalhe de quem é essa pessoa, a gente vai conseguir também chegar a resultados,
né, melhores para essa população e para a população toda, como a gente também aí vem discutindo. Então, eram essas questões que eu queria trazer como contribuição. Ângela, quer complementar, acrescentar alguma informação? Bom, reforçando isso que Rose colocou, de fato, nós temos um perfil epidemiológico que nos coloca com prevalência em várias doenças, né? Como a própria hipertensão arterial, no caso das mulheres gestantes, né? A hipertensão arterial gravídica, que é algo também, isso remete à necessidade de um pré-natal com um número de consultas recomendado. E aí uma dúvida que eu tenho é como que a atenção básica nesse contexto está respondendo a essas ações, no caso das mulheres negras, das mulheres como um todo, né? Mas sabendo que as mulheres negras têm uma taxa de mortalidade materna muito maior aqui em Recife, sobretudo, como é que a atenção básica está se organizando para manter essas ações? Sabendo também que as pessoas com hipertensão arterial têm já um quadro de risco para essa forma como o vírus se acopla, né? Tem uma dinâmica aí que faz com que essas pessoas tenham mais risco. E eu acho que a gente pode também estar utilizando-se de formas de comunicação, de maior cuidado com essas pessoas, o uso de algumas ervas medicinais que também podem ajudar. Mas que isso tudo que a gente fala, isso de forma nenhuma deve tirar a responsabilidade do Estado, das políticas, de assegurar o SUS em sua plenitude. Aí a gente está num contexto bastante complexo, que foi a aprovação daquela PEC de restrição do teto de gastos, né? Então, se os governos estão impossibilitados de investir na garantia das políticas de saúde, como que você vai, num contexto bastante desafiador, lidar com esses grupos que são mais vulneráveis do ponto de vista da própria Covid? Então, mais um elemento para que a atenção à saúde da população negra seja posto como questão. Ah, se a gente tem X, se a gente tem essa rede hospitalar, mas a gente não pode abrir mão de uma conquista da sociedade brasileira no âmbito do SUS, que foi a rede de atenção básica e a educação popular em saúde. Isso eu queria. E eu queria, assim, trazer um elemento, que aí eu queria dialogar, inclusive, com Rose, sobre o perfil dos profissionais de saúde agora na Covid. Os profissionais que estão adoecendo. Então, segundo dados do Ministério da Saúde, a categoria profissional com maior número de registros no sistema de contaminados ou de suspeita é técnico ou auxiliar de enfermagem, né? E nessa categoria nós temos uma presença significativa de pessoas negras, mulheres negras, né? Em segundo lugar, nós temos enfermeiros e enfermeiras, médicos em terceiro lugar, recepcionistas e outros agentes de saúde no quinto lugar. Mas as técnico-auxiliar de enfermagem apresentam um percentual de 34,2%, mais alto. E são essas mulheres negras que estão aí. Aí como é que esse elemento do pertencimento racial dessa categoria também está sendo considerada ou não no maior cuidado, o acesso aos EPIs? Né, Rose? São desafios que a gente tem. Inclusive, esse dado, né, Angela, que você tirou, extraiu do Ministério, né, é um dado que a gente também cutucou através dos movimentos, né, principalmente através do GT Racismo da Abrase Saúde, né, professor Luiz Eduardo coordenando, né, a gente fez um movimento para que esse dado ele pudesse ser, né, desagregado e a gente pudesse conhecer quem são esses profissionais de saúde. Já prevendo, já imaginando que as categorias onde tem maior presença da população negra,
essas categorias estariam num processo de adoecimento também bem acentuado. Então, pensar que, por exemplo, que as técnicas, tomando essas profissionais que mais se expõem, né, que são as técnicas e os auxiliares de enfermagem, em sua maioria são mulheres, em sua maioria são negras, né, estão dentro da categoria preta e parda, e que têm condições de trabalho também, né, apesar de estar dentro da dinâmica do contexto ali, do mesmo local, mas elas têm dinâmica de trabalho diferente, né, desde o processo de descanso, até mesmo o manuseio das técnicas, que elas entram mais em contato com os pacientes, então a exposição viral é muito maior. Né? São pessoas que precisam, devido à questão familiar, muitas, né, do processo do histórico familiar, na questão econômica, elas precisam também ter dois vínculos, né? Não conseguem se permanecer num vínculo só, né? Então elas vão aí se expor mais, porque ela vai sair de uma unidade de saúde e vai para outra unidade de saúde, e a exposição ela também vai mais acentuada, e também aí aumenta o menor tempo de descanso para essas profissionais, né? Então se você não descansa bem, você tem uma questão fisiológica e imunológica, e aí vai comprometer seu sistema imunológico, e você tem aí uma maior probabilidade de contração viral, né? Então, todos esses contextos que a gente traz de histórico de profissionais, históricos, né, sociais dessas pessoas, eles vão sobressair quando a gente vai analisar esses dados. Interessante, né, que esses profissionais, né, essas técnicas e esses auxiliares de enfermagem, né, em sua maioria, elas também têm um potencial de hospitalização maior do que, por exemplo, as outras categorias. Então, elas se hospitalizam mais, né, com a síndrome respiratória. Ela tem um índice maior nas UTIs, e a gente tem um índice de óbito também maior perante essa categoria. Então, assim, é traduzir que nossas mulheres negras, elas estão adoecendo e também morrendo. Então, esse é um dado que tem, né, uma relevância e um significado muito grande, e reflete o que a nossa sociedade brasileira, né, ela vivencia há muitos anos, e hoje, no potencial de uma pandemia, é como se essas coisas elas viessem muito mais à tona. Né? Isso. Eu não sinto apenas um... Não é isso, Ângela? Eu não sinto apenas um crescente de um dado. Isso. Né, de um número de pessoas. Eu sinto algo que está, assim, como já colocando à tona. É. E aí, como é que o Estado brasileiro, como é que os governos, como é que a gente se comporta perante essa atual situação? E aí eu preciso trazer a questão da necropolítica. Eu vejo nas profissionais da saúde quem é que morre e quem é que vive. Claramente a necropolítica na saúde, ela é vivenciada a partir desse dado. Então, assim, é algo que eu tenho me dedicado, inclusive, né, eu tenho lido muito, tenho pesquisado, corrido atrás dos dados, para saber como é que essas pessoas, como é que as pessoas... estão morrendo, como é que o Estado, como você diz, a responsabilidade do Estado, ele está aí lidando com essa situação, né? Porque me parece que a necropolítica, ela se instala também perante a pandemia e nos colocando, né, nos colocando numa situação, né, de genocídio. Então, assim, é importante a gente trazer, é forte, mas é isso, porque... A partir desse diálogo que nós estamos tendo aqui, muitas pessoas vão estar assistindo, muitas pessoas vão estar também depois ou agora, e para que essas pessoas também comecem a pensar e a olhar essa saúde para essa população, e de que forma a sociedade brasileira se organiza, independente de ser, por exemplo, da questão social, que é importante, né, que a gente sabe que a gente não pode descartar a questão social, né, mas que a questão racial ela sempre sobressai dentro desses dados. E aí uma outra informação, Ângela, que você traz esse dado, eu achei riquíssimo, muito bom trazer para o debate, é que a categoria de médicos e médicas, elas vêm aí em terceiro lugar. Né? Elas vêm em terceiro lugar... quando a gente vai analisar os profissionais que estão em processo que a gente chama, vamos dizer, em linha de frente, estão mais em contato com o paciente, com as pessoas, tanto na unidade, na atenção básica, na média complexidade, na alta complexidade, lá nas UTIs.
Mas quando a gente vai fazer algumas análises de outras categorias profissionais, por exemplo, que não são médico, enfermeiro e técnico, e aí a gente tem biomédico, a gente tem fisioterapeutas, os fisioterapeutas têm uma expressividade de adoecimento muito expressiva, assim, né? Sim, então, assim, biólogos, biomédicos, e quando a gente vai observar quem são, então, assim, onde é que está a população negra dentro dessas categorias, a gente tem pouca presença de população negra em algumas categorias profissionais devido ao arranjo social que a gente tem no Brasil, racial, né, na questão racial, principalmente na medicina, a gente sabe, né? Uhum. Mas quando a gente analisa esses profissionais que são negros, que estão dentro, esses profissionais, ainda sendo menor, eles adoecem mais do que os profissionais não negros. Uhum. Então, é assim, é algo que é certeiro, sabe? Fernanda Lopes tem feito um trabalho, que é uma pesquisadora, né, uma bióloga, que é pesquisadora de saúde da população negra, a gente já conhece e deve ter já dialogado muito com ela. Ela traz justamente essa pesquisa, ela está observando nas categorias profissionais quem são, onde está a população negra e como é que é esse parâmetro de comparação com a população não negra, tá? Então, a gente, mesmo sendo minoria em algumas categorias, mas a gente ainda adoece mais, a exposição de adoecimento. Ainda adoece. Sim. Uns comentários de pessoas que estão acompanhando a normalidade, as desigualdades. Leônia Malta, o conhecimento ancestral e das comunidades não pode invalidar a responsabilidade do Estado em relação a essa população. A gente está chegando ao final do programa e eu queria perguntar a Rose se sobre essas medicações que você comentou que tem efeito, que estão em pesquisa, né, que tem efeito contrário na população negra com hipertensão, se isso já está entrando no protocolo de tratamento da COVID-19 da população negra ou não, como é que está. E uma última palavrinha de vocês para a população negra diante dessa situação que nós estamos vivendo. E desde já agradecendo a presença de vocês. Então, eu vou fazer, né, vou trazer as informações para ter essa questão que você me perguntou, Catarina, e já vou emendando com a minha finalização para a gente otimizar o tempo, né? Olha, quando a gente vai pensar nessas medicações, nessas pesquisas, nesses medicamentos que se tem um potencial de alerta para a população negra, né, principalmente na hipertensão arterial, né, é importante que a gente traga que são dados e são pesquisas que não são de agora, não são recentes, são pesquisas mais antigas e que, por ser antigas, elas não são desatualizadas. A gente tem pesquisas mais atuais, mas eu digo, o processo de marco não é de agora, é um processo que vem de muito tempo, né? Mas a gente tem aí uma questão que é uma grande resistência, e aí essa resistência da inclusão nos protocolos, que parte por diversos fatores, né? Por diversos fatores. E um dos fatores que a gente tem avaliado que é o racismo institucional, o racismo estrutural, que é a dificuldade de reconhecer esses medicamentos. Não se tem nenhum empecilho de protocolos, de dados científicos, tudo está pronto, tudo organizado, vamos dizer assim, mas a gente tem dificuldade de implementação por parte dos órgãos sanitários dentro do protocolo aqui no Brasil. No entanto, nos Estados Unidos, a gente já tem esse protocolo estabelecido e alguns medicamentos de hipertensão, né, arterial, eles não entram, né, principalmente para a população negra lá, que é menor do que a população negra aqui no Brasil, né, em relação ao tamanho populacional. Pensando nessa questão dessa resistência, a gente, para o COVID, ainda não se tem um protocolo voltado, né, específico com essas medicações para essa população, né? É algo que a gente vem estudando, porque a pandemia é algo recente, vamos dizer assim, novo para a academia, para a universidade. Mas tem pesquisadores hoje fazendo, né, trazendo a relação do uso desses medicamentos para a pessoa com hipertensão perante a COVID. Até porque é uma situação que, independente de você estar com COVID e você tem hipertensão arterial, se você faz uso dessas medicações, os efeitos, eles vão, podem, né, ser efeitos adversos, efeitos contrários. E aí, com a pandemia, podem se agravar o
processo para um adoecimento mais grave e um óbito. Mas atualmente a gente não tem, nós temos dentro da academia da Universidade de Pesquisa, já temos pesquisas, mas por parte do Ministério da Saúde ainda não se colocou, eu não vi ainda nenhum protocolo, não sei se a Angela tem conhecimento, mas ainda não vi nenhum protocolo por parte da Anvisa, que é o órgão sanitário que é responsável por monitorar essa questão de medicação, essa alerta, né, ou na verdade essa precaução para a população negra, e nenhum outro protocolo em momentos dentro do Ministério da Saúde, tá? Então, são essas questões, né, que a gente precisa estar alerta. E aí eu queria deixar, para ir finalizando, né, uma recomendação que saiu no dia 22 de maio do Conselho Nacional de Saúde, que é a recomendação 42, de 22 de maio de 2020, que é uma recomendação do Conselho Nacional de Saúde, né, eu queria trazer essa recomendação. A 11, ela recomenda, o Conselho Nacional de Saúde recomenda-se que o quesito COR seja considerado nos boletins epidemiológicos com dados desagregados. É importante a gente destacar isso, porque o Conselho Nacional hoje é um órgão que representa o controle social, vamos dizer assim, a gente tem representação da sociedade civil também, né, da sociedade civil organizada, de movimentos, de instituições. Então, ele elaborou esse documento justamente recomendando ao Ministério da Saúde que, dentro dessa recomendação, tem lá um campo onde ele vai pedir, vai solicitar e recomendar ao Ministério que disponibilize esses dados epidemiológicos com o quesito raça-cor e esses dados sejam desagregados, tá? Por que eu estou falando isso? Vou só brevemente trazer essa informação dos dados desagregados. Porque quando eu trago dados puros e brutos, eu vou trazer dados de acordo com o que eu coleto no sistema de informação e eu não vou trabalhar esses dados, o que a gente chama numa linguagem, eu não vou limpar esses dados. Esses dados, eles não são limpos, eles estão sujos, que a gente traz na linguagem da epidemiologia. E aí, quando eles vêm, a gente não consegue trazer uma informação fidedigna, uma informação real, porque precisa ser tirar alguns elementos desse dado, tá? Quando a gente desagrega, a gente vai fazer essa limpeza, a gente vai deixar esse banco organizado e a gente vai categorizar esse banco. Porque, por exemplo, tem um dado que está sendo disponibilizado pelo Ministério da Saúde, que a maior população que está hospitalizada hoje é a população não negra, é a população que traz aí, principalmente, a população branca, né? Mas esse dado, por si só, ele traz uma realidade, só que a gente precisa observar aí, quando os dados estão desagregados, ele vai amparar e vai trazer a informação de que a população negra, ela tem mais acesso aos serviços de saúde, ela tem mais acesso à hospitalização, então, por isso que ela está mais presente dentro dos hospitais, porque a população negra, muitas vezes, nem sequer consegue chegar aos serviços de saúde. Ou ela fica em casa se tratando, ou muitas vezes ela está indo a óbito, como eu tenho observado. Então, essa é a gente dar o olhar social à epidemiologia e a gente trabalhar esses dados, né? Esse é o cuidado que se tem. Pronto, então era isso que eu queria trazer também de contribuição. No mais, agradecer a Rádio Paulo Freire, né, a toda a equipe, a Catarina, a você, né, agradecer a minha colega, a minha companheira, a minha amiga Ângela, né, de muito tempo, é um prazer. Ângela, a gente tem um processo histórico, né, na pesquisa em saúde da população negra e eu costumo dizer que ela é uma das minhas referências, né, ela tem, assim, me dado também muita, vamos dizer, muita motivação, porque, assim, nós sabemos o quanto é árduo estar dentro de algumas temáticas, principalmente trabalhar vulnerabilidades no campo da saúde, não é fácil, né? E muitas vezes a gente se pega, né, num processo que é um processo bem doído. E Ângela é uma das pessoas que me motiva. Então, assim, saber que estaria com ela hoje é um processo, assim, de fazer buscas e pesquisas, né? E agradecer a todas as pessoas que estão nos escutando nesse momento, né, que vão ver depois, e dizer que eu estou à disposição, né, da rádio e de quem precisar, eu estou aí com a rede social. Um beijo, viu, Ângela? Um beijo, minha gente. Obrigada. Beijo. Bem, obrigada, Ângela, passo a palavra para você. É um prazer, Rose. Foi ótimo estar compondo com você, com certeza. E já agradecendo a Cláudia, a Catarina, a Rádio Paulo Freire. Paula, né, Paula?
E eu queria só, assim, trazer um elementozinho que quando eu comecei a pensar nessa reflexão, me veio assim, a pandemia, de fato, ela escancara, né? Ela traz de forma... Ela escancara tudo, ela tira de qualquer forma de invisibilidade essas estruturas de opressão, essas desigualdades, né? Esses fenômenos que a gente vive no Brasil historicamente. E, ao mesmo tempo, ela não vai poder ser resolvida apenas pela saúde. Então, as condições de saúde da nossa população na periferia, por exemplo, ela está implicando, mais do que nunca, um repensar das políticas públicas na forma como elas atuam. Então, saneamento básico, a gente já viveu aqui no estado, Agora vou. Então, assim, eu estou concordando muito com algumas análises que estão sendo feitas por jornalistas no campo internacional, de que a pandemia é um momento muito mais além, né, da crise sanitária. Ela vem escancarar, inclusive, a falência do neoliberalismo, que coloca o Estado, que retira o Estado do seu papel de promotor das políticas públicas e sociais e quer só que ele financie o privado, e a gente tem vivido isso no país, e com crise de uma totalidade social, a gente vai precisar, sociedade, organização social, sociedade civil organizada, e sobretudo população negra, pensar em como nós vamos trabalhar daqui para frente uma outra forma, né? Como é que essas relações vão estruturar um novo modelo de relação da sociedade. E eu quero, nesse sentido, eu penso que o acumulado pela população negra, pela população indígena, nos seus valores civilizatórios, quais são os aprendizados que essa pandemia está trazendo na forma de considerar o social, o coletivo, as práticas coletivas, sair do individual, né? E aí a gente vai vendo, tem muita gente de classe média alta, trancada no seu quarto, dentro da sua casa, né? Enquanto que na periferia as pessoas estão desenvolvendo aqueles valores, aquelas práticas que fazem parte de uma outra sociedade. E, a meu ver, são esses elementos que estão aí, pulsantes, que vão também nos ajudar a pensar o pós-pandemia. E só para finalizar, eu acho que nós temos, vendo você, Rose, uma jovem negra maravilhosa na pesquisa, na epidemiologia, o quanto é importante, o quanto foi e é importante as ações afirmativas para assegurar a presença, as vagas nas universidades e em todos os lugares da população negra. Então, hoje nós temos jovens negras e negros médicos, poucos ainda, mas temos, que vão fazer uma diferença, que estão já fazendo uma diferença ao lidar com esse preto, essa preta que vem da periferia. Porque uma das questões reais que acontecem conosco é de não sermos nem sempre tocados, devidamente examinados na hora de precisarmos de uma assistência. Então, eu penso que alguns elementos dessa construção já apontam para elementos estruturantes maravilhosos que têm sido construídos no processo democrático, né, que precisam ser destacados para a gente enfrentar essa necropolítica e trazermos um enfrentamento em outras condições. Vida à população negra. É isso. Muito obrigada, viu? Obrigada, Luiz. Não estou ouvindo. Beijo. Eu não estou ouvindo, Paula. Ah, ok. Muito obrigada, Ângela Nascimento, coordenadora do Serviço Integrado de Saúde SIS, assistente social, e ex-secretária de Políticas Afirmativas da Secretaria de Promoção de Políticas de Igualdade Racial. E Rose Santos,
é epidemiologista, sanitarista e pesquisadora em saúde da população negra e da saúde da mulher negra. Muito obrigada a vocês duas pela grande contribuição hoje da nosso programa. Quero agradecer também a participação das pessoas que comentaram aqui no nosso chat aqui da transmissão da live: Rosângela Santos, Fernando Antônio, Lenilza Cristina, Leônia Malta e Jocimar Silva. Muito obrigada pela participação de vocês também. Bom, então o programa Saúde e o Tema vai ficando por aqui. Caso você tenha perdido o programa, ou o programa anterior, ou a edição anterior, você pode ouvir no formato de podcast nas plataformas digitais. É só procurar Saúde é o Tema, especial coronavírus, para encontrar o podcast na plataforma de sua preferência. E agora, para você que está curtindo a nossa live, eu convido você a acessar o terceiro capítulo da radionovela O Auto da Compadecida em Tempos de Pandemia, produzida pelo curso. Alunos e professores do curso de comunicação do Centro Acadêmico do Agreste da UFPE. A radionovela está disponível nas plataformas de streaming. Divirta-se. Bom, a produção desse programa foi minha, Paula Reis, junto com a professora Ana Veloso. Roteiro dos estudantes da UFPE, Humberto Cassimiro e William Araújo, de jornalismo, e Anthony Santana, de rádio, TV e internet. Nas redes sociais, os estudantes da UFPE, Lucas Dantas e Mariá, de Rádio, TV e Internet, e Ana Sofia Ramos e Letícia Gabriela, de Publicidade e Propaganda, sob a orientação da professora Cecília Almeida. Coordenação de transmissão e streaming, Catarina Apolônio. Principal apoio aqui, fundamental do nosso programa. Valeu, Catarina. Tchau e até o próximo. Saúde é o tema.